Vou dar uma dica super top pra vocês. E não percam, bem no final desse vídeo vai ter uma dica bônus de treino de ombro, hein? É, não dá mole que vai rolar uma dica bônus. Agora, aquele leve break. Hoje eu tô fazendo 3 séries, beleza? De 10 no pull down. Agora eu vou subir pro press. Press vai ser punk. Também a gente trabalha a parte do peitoral, ombro, costas. E é um movimento muito completo. Eu curto muito fazer bastante push press. Beleza? Vou manter a mesma carga para todas as séries. Só pra vocês terem uma ideia, aqui eu tô treinando com 30 quilos, bem tranquilo, treino bem leve. Mas não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like, comenta muito. Vamos bater hoje os mil likes aí. Mudar. Puxei no press. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá ficando da hora. Qual é o segredo do press? Colocar uma carga que vocês consigam treinar e ao mesmo tempo que vocês consigam fazer a execução completa, forçando bem o músculo. No caso, fazendo uma carga bem baixa para conseguir fazer um treino tranquilo. Fica um pouquinho ofegante, mas é normal. Não estou usando técnica nenhuma, apenas força total que eu tenho, beleza? Então, 30 quilos é um pouco pesado, mas tá tranquilo para fazer o treino completo. Vou ser 3 séries também no press. Bora lá. Puxei. Joguei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já deu pra perceber que no segundo base aí, no segundo treino, já deu uma leve falhadinha, mas tá fluindo bem. E aí, quem faz esse tipo de treino aí, comenta aí embaixo, comenta bastante. Quem já fez e quem nunca fez também, comenta aí, fala aí. Pra quem já fez, qual é a situação, como é que é pra vocês treinar o press até o pull down. O que vocês sentiram aí nesse treino de ombro. E vamos que vamos. Vamos botar pra estourar tudo. Concluído, partir para a última. Agora vai ser a parte punk. Vou fazer a parte de trás, trapézio, junto com o ombro, beleza? Vou fazer de costas para vocês verem o movimento. Que é bem simples, vou pegar a barra e é um movimento bem simples, estou fazendo com a carga bem zen, estou mantendo todos os treinos
com uma carga bem tranquila, justamente para conseguir fazer os três com 100% de execução. Quem já fez algum desses exercícios aí, comenta aí embaixo. Fala aí como é a sensação, o que vocês sentiram, se conseguiu ter desenvolvimento também, junto. E não se esquece de se inscrever no canal, deixar o like e fazer fluir, né? Vou fazer o mesmo treino agora, beleza? Só invertir a base e vamos que vamos. Agora a última série, só pra zerar. E vamos que vamos naquele jeito. Já dá pra ver que deu um pouco de pump aí no ombro. Já deu uma ênfase bem legal. E a parte mais legal é que tá acabando. E não se esqueça de ver no final, vai ter a dica bônus de treino. Vocês podem fazer isso em qualquer lugar, em casa. Mano, aonde vocês quiserem. Bora lá, parte final. Pare! E aí, galera, esse foi meu treino de hoje. Espero que vocês tenham curtido. Foi um treino de ombro top pra caraca. Eu tô sentindo um pouco pump aí já, bem legal. E agora, pra quem chegou até o final, vai vir a dica bônus. Caraca, dica bônus? Agora! É isso aí, agora! O que a gente vai fazer? Pra quem tá treinando ombro. Aí vocês pensam, pô, meu, você tá inventando moda aí. Tá fazendo só a gente pegar, chegar aí no final do vídeo. Não? Chegar junto. Aqui, ó, uma anilhazinha de 10 quilos. Um dos treinos que eu gosto de fazer, rotação. Beleza, 3, 4, 5. Esse é um exercício que a gente utiliza para boxe, beleza? Ele te dá uma rotatividade na questão de ombro, trabalha muito legal. Eu gosto de fazer muito esse treino, não posto frequentemente, porque tem gente que não vai entender, justamente que pratica, vai começar a entender realmente, aí sabe como é que funciona. Mas quem não pratica boxe, Muay Thai, uma arte marcial, acaba não compreendendo muito esse movimento. Mas ele é muito simples e trabalha muito bem. Beleza? Então aqui ó, bem simples, segurei, fiz um contorno pela cabeça, desci. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dá um leve descanso de 15 a 30 segundos até 1 minuto, dependendo da quantidade que você está fazendo. E você vai ver que dá um pump legal também. Beleza? Vou fazer contínuo. Só pra zerar. 1, 2, 3, 4, 5. E esse foi o treino de hoje. Pra quem curtiu, deixa aquele like maroto. Chegar junto com a família FWM, como sempre, pesada.
vitória.